publicando todo o zero de regra. Sou o cara mais famoso do grupo do WhatsApp. Reconhece ser famoso, mas não era assim. É só beber de novo, já sai fora de mim. Já tinha prometido e dessa vez juro por qualquer coisa, agora eu quero viver. Depois da noite de ontem, Nossa Senhora, fiquei com medo.